Se você não parar, Deus vai parar você e o que tu tem. Sai do meio dessa turminha. Sai do meio dessa rodinha de fofoca. Sai do meio dessa rodinha de bebida. Você é crente, você não é sem vergonha não, rapaz. Um monte de pastor aí bebendo cerveja. Sai dessa roda. Cerveja eu tomava quando tava na boca. Agora tu vai conversar com um crente aí com um hálito de cerveja. Deus não te chamou pra tomar cerveja. Deus te chamou pra tomar santa ceia.